thin silver bowl, which rocks gently on the back of an immense blue-green tortuga. And the tortuga's scaly feet are firmly placed on the topmost of seven craggy mountains which arise from a vast and arid plain of drifting, fetid yellow dust. And the plane is balanced precariously on the top of a small, thin, green acacia tree, which grows from the snout of a giant blood-red ox with 50 eyes that breathes flame the color of the midnight sky. And the ox's hooves are firmly placed on a single grain of sand, which floats in the eye of the hound like a mote of dust.
seu coração. Tu roubaste o meu também. Se eu roubei, se eu roubei seu coração, é porque te quero bem. Que horas são? Que bem? Domingo. Eu sei que é domingo. Nunca dá corda no relógio. Será que eu descontei meu cheque de desemprego? Eu espero não ter descontado meu cheque. Onde estão minhas roupas? Procura nos meus bolsos e vê se o cheque está comigo. Você voltou quando eu tinha saído para te procurar. Pegou o cheque que estava em cima da cama e deixou um bilhete que eu não pude entender. Entendeu o bilhete? Somente o número de telefone. Eu telefonei, mas o barulho era tanto que pude entender coisa alguma. Barulho? Aqui? Barulho lá! Aonde lá? Eu não sei. Alguém disse, vem pra cá! E desligou. E tudo que eu consegui depois foi um sinal de ocupado. Eu me lembro de ter gritado, mas somente pelo silêncio contrastante percebi que não havia gritado! O grito ainda pulsa no meu peito. Quando eu acordei, eu tava na banheira cheia de cubos de gelo, cerveja milha. A minha pele tava azul. Eu tava respirando com muita dificuldade dentro de uma banheira. Era perto de um rio. Mas eu não me lembro se era Hudson ou Yaste. As pessoas fazem coisas horríveis quando você está inconsciente. Tô todo dolorido. Como se tivesse levado pontapés de escada abaixo. Não como se eu tivesse caído. Mas como se eu tivesse sido chutado. Outra vez me enfiaram em um beco. Eu acordei com cortes e queimaduras por todo o meu corpo. Gente má abusa de você quando você está inconsciente. Quando eu acordei, eu estava todo despido. Dentro de uma banheira cheia de cubos de gelo. Me arrastei para fora da banheira. Fui para a sala e alguém estava saindo pela outra porta quando eu entrei. Eu abri a porta e ouvi as portas do elevador se fechando e vi as portas do corredor de hotel. A TV estava ligada. Havia um disco. Disco tocando ao mesmo tempo. A sala estava cheia de carrinhos de chá carregado de coisas da Copa. Presuntos inteiros, perus inteiros, sanduíches de três andares, já velhos e ficando duros, e garrafas, garrafas e mais garrafas de todos os tipos de bebidas que ainda nem tinham sido abertas, e balde de gelo derretendo. Alguém fechou a porta quando eu entrei.
Quando eu entrei, alguém estava saindo. Tudo espalhado no chão daquele quarto, perto do rio. Coisas, roupas por todo lado. Sutiãs, meias, gravatas, calcinhas. Calcinhas e outras coisas. Roupas? Sim. Todo tipo de coisas pessoais. Vidros quebrados, móveis derrubados, como se tivesse havido uma briga do tipo vale tudo. E a polícia tivesse dado uma batida policial. Você estava... Estava na banheira, gelado. Não lembro de pegar o telefone do hotel. Eu não sei se eles me disseram ou não. Me dá um gole d'água. A única coisa que eu botei na boca desde que você saiu foi água. Nada, a não ser café instantâneo até que acabou e água. E você? O que tem pra me contar? Sabe o que eu fiz ontem à noite? Ela vai dizer que levantou da cama, abriu as persianas, até o máximo, até o topo da janela. Ela fez isso só pra ver as estrelas. Só pra ver as estrelas. Às vezes, eu gostaria de ser guiada pelas estrelas. O que você tem pra me contar? Diga-me o que está passando dentro do... Faz tanto tempo que não nos encontramos. A não ser como dois estranhos vivendo juntos. Vamos nos encontrar e talvez não ficaremos mais perdidos. Fala comigo. Fala comigo. Pensei em você o tempo todo, mas eu não pude lhe telefonar. Pensei em você o tempo todo, mas eu não pude lhe telefonar, meu bem. O que eu poderia dizer se eu telefonasse? Poderia dizer, estou perdido. Perdido nessa cidade, jogado de um lado para o outro com um cartão postal sujo. E depois desligar o telefone. Eu tô perdido nessa cidade. A única coisa que eu botei na boca desde que você saiu foi água. Nada, não sei café instantâneo até que acabou e água. Você pode falar comigo, né? Sim. Pode falar comigo agora? Sim. Então fala comigo como se fosse a chuva. Fala comigo, doce como a chuva. E eu ficarei aqui. E ouvirei. Faz tanto tempo que não nos encontramos. Agora me fala as coisas. O que, que você tem pensado em silêncio enquanto eu era jogado de um lado para o outro com um cartão postal sujo? Esperando por alguém que talvez nem venha. Fala comigo, eu ficarei aqui e eu virei. Fala comigo. Eu quero ir embora. Você quer? Ir embora. Como? Sozinho. Eu me registrarei sob um nome falso num pequeno hotel na costa. Que nome? Ana Jones.
A arrumadeira será uma pequena velhinha que tem um neto e ela fala sobre ele. Eu sentarei numa cadeira, enquanto a velhinha faz a cama. E os meus braços cairão lentamente. A pequena velhinha me contará o que o neto comeu no almoço. Mingau de tapioca! O quarto estará na penumbra. Cheio da sombra fresca e do murmúrio da chuva. Chuva? Sim. Chuva. A ansiedade desaparecerá. Depois de algum tempo, a velhinha dirá: sua cama está feita, dona! E eu direi obrigada, pois tirei um dólar da minha carteira para você. A porta fechará e eu ficarei sozinha novamente. Eu ficarei sozinha. Sozinha. Completamente sozinha. As rugas desaparecerão do meu rosto. Não terei amigos, nem sequer terei conhecidos. E quando eu estiver com sono, caminharei para o pequeno hotel bem devagarinho. O empregado dirá: boa noite, senhorita Jones! Eu não direi nada. Apenas sorrirei e pegarei as chaves. Não lerei um jornal, não escutarei o rádio.
Não terei a mínima ideia do que está passando no mundo. Eu não terei a consciência da passagem do tempo. Então um dia me olharei no espelho e notarei que os meus cabelos começaram a embranquecer. E aí então terei a consciência de estar vivendo neste pequeno hotel, sem amigos nem conhecidos de qualquer tipo há muitos e muitos e muitos anos. 25 anos! Isso me surpreenderá um pouco. Mas não me incomodará nem um pouco. Eu ficarei contente que o tempo tenha passado assim tão facilmente. De vez em quando, talvez, eu até vá ao cinema. Sentarei nas últimas fileiras, com toda a escuridão ao meu redor. E ficarei sentada ao lado das pessoas imóveis, que não terão nem a consciência da minha presença. Pessoas imaginárias, olhando para a tela. Pessoas das histórias. Nem sequer me lembrarei dos nomes das pessoas que conhecia antes de ter me retirado do mundo. Nem de ser alguém esperando por alguém que talvez nem venha. Lerei grandes livros de poetas mortos e me sentirei mais próxima deles do que das pessoas que conhecia antes de ter me retirado desse mundo. E essa minha amizade com esses poetas mortos será tão doce e refrescante, porque não terei que tocá-lo. Vou responder às suas perguntas. Eles falarão comigo sem esperar as minhas respostas. Eu ficarei sonolenta, escutando suas vozes, explicando dos mistérios para mim. Choverá. Acordarei, escutarei o barulho da chuva e tornarei a dormir. Uma estação da chuva. Chuva! Tiver fechado um livro ou voltado do cinema às 11 horas da noite, eu me olharei no espelho e notarei que o meu cabelo ficou todo branco, completamente branco, tão branco quanto as ondas do mar. Tocarei no meu corpo e perceberei quanto eu fico leve e magra. Como eu estarei leve, quase transparente, quase irreal. Saberei que estava vivendo neste pequeno hotel, sem amizades, ansiedades ou qualquer tipo, há mais de 50 anos. Meio século. Praticamente uma vida inteira.
entenderei, saberei de maneira vaga que chegou a hora de andar pela calçada novamente sozinho. O vento forte e limpo batendo em mim. O vento forte que vem do princípio do mundo. Não que vem ainda mais além do princípio do mundo, vem do princípio do espaço. Que vem ainda mais além do princípio do espaço e tudo que acha além do princípio do espaço. Então sairei. Caminharei. E caminharei sozinha. E ficarei pequenina. Pequena. Pequena e mais pequenina e pequena. Até que finalmente o vento viesse me tocar com seus braços brancos e refrescantes e me levasse embora. Eu quero ir embora. Quero ir embora. Vem pra cama comigo, amor. Vem pra cama comigo. Volta pra cama, baby. Volta.